bom dia para você que acompanha a nossa programação. Hoje é dia 3 de abril de 2024. Você começa a acompanhar a partir de agora o programa Congresso em Pauta, que é um espaço para estimular debates, trazer dados, propostas e reflexões sobre temas pautados no Legislativo Federal, conectando os aspectos nacionais, regionais e locais. Assuntos que fazem parte do dia a dia da população brasileira e sergipana. Eu sou Aline Braga e o tema de hoje é a importância da aprovação do marco regulatório para a implementação do Sistema Nacional de Cultura. No dia 6 de março deste ano, foi aprovado no Senado Federal o projeto de lei 5.206 de 2023, que instituiu o marco regulatório do Sistema Nacional de Cultura. Esse sistema está previsto na Constituição Federal de 1988, no artigo 216-A, acrescentado pela Emenda Constitucional número 71 de 2012. Como um processo de gestão e promoção das políticas públicas de cultura democráticas e permanentes, pactuadas em colaboração entre os entes da Federação, ou seja, União, Estados, Distrito Federal e municípios, e também com a sociedade. O ex-ministro da Cultura, músico e compositor Gilberto Gil, falou há um tempo atrás sobre a importância da cultura em uma entrevista concedida à agência Reuters, uma agência internacional. O vídeo está publicado em seu canal oficial e a gente trouxe um trechinho para você conferir e abrir o nosso debate de hoje sobre a cultura brasileira. Vamos dar uma olhadinha. Se acabar com essa história de achar que cultura é uma coisa extraordinária. Cultura é ordinária, cultura é igual a feijão com arroz, é necessidade básica. Tem que estar na mesa, tem que estar na cesta básica de todo mundo. E para isso é preciso que haja, sim, ainda uma conscientização muito grande, porque muita gente, inclusive muitos dos governantes, acham que a cultura é uma coisa excepcional. Rio de Janeiro, fevereiro e março, alô, alô, Realengo, aquele abraço, alô, torcida do Flamengo, aquele abraço, alô, alô, Realengo. A responsabilidade com a cultura é a responsabilidade com sua própria vida, porque tudo é cultura. Toda a acumulação de um povo, de realizações múltiplas de um povo, tudo isso é cultura. Tanto é que a gente fala da cultura política, a gente fala da cultura científica, a gente fala da cultura religiosa, a gente fala... Tudo é cultura. A ideia, né, o pensamento do Gilberto Gil implica, assim como em outras áreas da cultura, da outras áreas, né, da sociedade, como a saúde, assistência social, que a cultura tem ações e atividades de competência compartilhada, importantes para o dia a dia e que devem ser realizadas de forma descentralizada e participativa, tendo por objetivo promover o desenvolvimento humano, social e econômico com pleno exercício dos direitos culturais. O senador Humberto Costa, do PT, foi relator do projeto do marco regulatório, né, do Plano Nacional, do Sistema Nacional de Cultura, no Senado Federal. Ele fez um vídeo exclusivo para a gente e falou sobre a previsão constitucional do investimento em cultura no Brasil. Esse vídeo, como eu disse, foi especialmente gravado para o programa Congresso em Pauta e você começa a ver um trecho a partir de agora. Bom, em primeiro lugar, o Brasil, pela Constituição de 1988, ele passou a ter um pacto federativo em que nós temos três entes principais: o município, o Estado e a União. E que cada um, por esse desenho da Constituição de 88, tem atribuições, responsabilidades e tem também capacidade de arrecadar impostos, enfim. Uma das atividades onde há uma possibilidade de concorrência de ações entre governo estadual, municipal e federal é na cultura, assim como na saúde, na assistência social, na segurança pública. E no Brasil, especialmente com a criação do SUS, que é o Sistema Único de Saúde, nós criamos um sistema que é totalmente articulado entre os estados, os municípios, cada um tem uma tarefa em relação ao que são as ações de saúde que são necessárias, tem responsabilidades quanto ao financiamento
das ações de saúde. Isso está sendo agora transplantado para o Sistema Nacional de Cultura. Será um sistema nacional que tem a coordenação da União, do governo federal, e onde os estados e os municípios terão ações e atividades específicas a serem executadas. O governo federal terá principalmente o papel de financiar, mas os estados e os municípios também vão fazer isso. E esse Sistema Nacional de Cultura, a partir de uma articulação dos estados, municípios e governo federal, vai estabelecer prioridades na área da cultura, vai estabelecer ações, procedimentos e planejamento para as ações culturais no Brasil. Então, é um grande avanço. Isso vai permitir que os estados, os municípios e a União trabalhem em conjunto para desenvolver a cultura no nosso país, respeitando a diversidade das regiões, respeitando os segmentos público e privado que produzem cultura no Brasil. Então, representa um avanço muito significativo e, para esse sistema funcionar, mais recursos serão necessários, o que significa que o próprio acesso das pessoas à cultura ele vai se ampliar. Já já a gente vai ouvir mais um pouquinho do senador Humberto Costa, mas para falar aqui ao vivo com a gente sobre o marco regulatório e como que ele vai impulsionar a implementação do Sistema Nacional de Cultura, a gente conversa com a coordenadora do escritório do Ministério da Cultura em Sergipe, Tiane Araújo. Tiane, seja muito bem-vinda aqui ao programa Congresso em Pauta. Aline, bom dia, muito obrigada, Eu me emocionei aí com o relato do nosso senador Humberto Costa, figura tão importante e emblemática nessa vitória da cultura brasileira. Obrigada. Obrigada a você, Tiane, por estar aqui com a gente. A gente convidou o senador Humberto Costa para participar do programa, mas como você bem sabe, a agenda dele é muito cheia e aí ele gravou esse vídeo aqui para a gente poder, né, enriquecer a nossa conversa no dia de hoje. E eu queria justamente começar te perguntando, Tiane, você representa aqui o Ministério da Cultura em Sergipe. A gente tem aqui uma proposta no programa de fazer esse triângulo, né? Perspectiva nacional, regional e local, e você vai ser muito importante hoje para poder fazer esse entrelace sobre o Sistema Nacional de Cultura, né, nesse sentido. Então, já queria trazer aí a pergunta que acho que todo mundo em Sergipe está se perguntando: como que a gente vai operacionalizar, né, essa questão aqui em Sergipe? Os passos já foram dados a partir do marco regulatório, ainda vão haver reuniões com o Ministério para que as primeiras coordenadas sejam feitas. Coloca a gente assim um pouquinho a par do panorama. Pois é, Aline, nós tivemos, né, em Brasília aí a aprovação do marco regulatório do Congresso Nacional no dia 6, como você já colocou aí, a aprovação no Senado Federal, né? Eu quero dizer que foi também uma vitória nossa durante a 4ª Conferência Nacional de Cultura, que depois de 10 anos, né, a gente retoma esse momento aí histórico, né, de união, de reunião, de debate, políticas públicas de cultura para o país inteiro. Tivemos aí no Senado Federal a presença de muitos conferencistas, inclusive representação sergipana. Isso foi um momento que vai marcar aí a nossa história, com certeza. Como você já colocou também, estou representando o Ministério da Cultura em Sergipe, uma proposta aí do nosso presidente Lula, né, que vem se implementando desde o primeiro mês aí da sua gestão. Em Sergipe, esse escritório chega de fato, né, no mês de julho. No mês de julho, eu começo a atuar de fato no mês de agosto. E o Sistema Nacional de Cultura, a gente já vem, na verdade, desde a execução da Paulo Gustavo, em diálogo com o Estado e com os municípios. De forma efetiva, nós vamos iniciar agora com a execução da PNAB, pois todos os municípios e o Estado, nós tivemos 100% de adesão ao Plano Nacional de Blank em Sergipe. Todos os municípios e o governo do Estado aderiram ao Plano Nacional de Blank, e existe um acordo, né, entre o Ministério da Cultura e os entes federados para que a gente implemente o Sistema Nacional de Cultura em todos os municípios. A gente tem um passo a passo aí, que é a garantia do funcionamento pleno de
conselhos municipais, né? Conselho Estadual de Cultura, planos municipais, plano estadual de cultura e fundo municipal e fundo estadual de cultura. Então, a gente vai iniciar realmente aí uma agenda muito importante, com muitas parcerias, inclusive, o próprio governo do estado, a militância, né, da cultura também, o SEBRAE também vai nos ajudar, o Ministério do Trabalho e do Emprego também é um grande parceiro nosso, que vai nos ajudar na implementação do Sistema Nacional de Cultura em Sergipe. Eu estou muito animada, muito confiante de que nós teremos, até o fim do ano, nossos 75 municípios com a adesão efetiva ao Sistema Nacional, para que a gente possa garantir as políticas públicas de cultura para o nosso povo, né? Como já disse nosso Gilberto Gil aí, cultura é necessidade básica. Olha, essa é uma perspectiva muito positiva, né? Essa que você aponta aí no final da sua resposta, né? Porque pensar isso nos 75 municípios sergipanos, né? Funcionando, é um grande respiro, digamos assim, para a cultura sergipana. Antes da gente voltar a falar com mais detalhes, né, sobre o Sistema Nacional, e aí a gente vai trazer depois novamente uma fala do Humberto Costa, queria que você desse um panorama para a gente dessa aprovação em relação ao que foi executado durante a pandemia com as leis Aldir Blanc e Paulo Gustavo, né? Lembrando aí que Aldir Blanc e Paulo Gustavo são dois artistas, né, intelectuais, foram, né, brasileiros vitimados aí durante a época da pandemia, por isso deram nome a essas leis, leis que buscaram recuperar a cultura no país aí durante esse momento de isolamento. Então, como é que essas leis puderam dar o esteio, digamos assim, se é que você pensa isso também, para essa aprovação agora, Tiane? Olha, Aline, através da Lei Paulo Gustavo, nós tivemos aí um aporte de 54 milhões, né? Mais de 54 milhões, só no estado de Sergipe, se a gente pensa em estado e municípios. Né, foi uma lei emergencial, tivemos as dificuldades na execução, não só em Sergipe, no país inteiro, mas com certeza foi um respiro para a categoria, como todo, alguns municípios ainda, pela dificuldade de execução, ainda estão finalizando esse processo, mas falar em 54 milhões injetados na política cultural é um recurso considerável. E agora, tivemos a Lei Aldir Blanc também, antes, inclusive, da Lei Paulo Gustavo, e a Lei Aldir Blanc, ela foi tão, tão importante, né, e ela agora vira Plano Nacional Aldir Blanc. Isso aí, com uma previsão, né, de um aporte financeiro para a política cultural em Sergipe, no país inteiro, até 2027. Então, só em 2023, por exemplo, nós tivemos aí mais de cerca de 42 milhões também, todos os municípios, inclusive, já estão com esse recurso disponível, em conta o estado de Sergipe também, e o escritório do Ministério da Cultura vai iniciar agora esse processo de execução junto aos entes federados. Né? Nós temos agora aí, tudo vai juntar, vai ser tudo junto, né, Aline? Está tudo acontecendo, está tudo correndo, né? Quinta-feira, agora, nosso presidente assina, né, o Sistema Nacional de Cultura vai para a sanção, né, do nosso presidente, vai acontecer em Recife. Sim. Agora vai ser outro momento histórico aí para o nosso país. Então, está tudo acontecendo ao mesmo tempo. Mas eu acredito muito que tanto a Lei Aldir Blanc, as leis emergenciais, Aldir Blanc e Paulo Gustavo, e agora com a implementação do Plano Nacional Aldir Blanc, a gente traga um novo momento para a política cultural em Sergipe e no Brasil. Tiane, queria te convidar para a gente ver mais um trecho aqui, né, gravado pelo senador Humberto Costa. É um trecho onde ele vai contar para a gente como funciona, né, o Sistema Nacional e a participação popular nas decisões, que é um ponto importantíssimo, né, em todo esse sistema. Vamos dar uma olhadinha na fala do senador Humberto Costa. No Sistema Nacional de Cultura, existe uma previsão de participação popular, de participação social. E essa participação vai se dar nos conselhos municipais de cultura, nos conselhos estaduais de cultura, no Conselho Nacional de Cultura e também por intermédio das conferências.
onde delegados são escolhidos para participar de conferências municipais, que escolhem delegados para uma conferência estadual, e essas conferências estaduais vão escolher delegados para a conferência nacional. É aí que se exerce o controle social, onde a população, por meio desses representantes, poderá definir quais são as suas prioridades em termos de produção cultural, em termos de acesso aos bens culturais. Então, foi muito importante essa coincidência até porque reforça um aspecto importante do Sistema Nacional de Cultura, que é a necessidade de ter a participação da sociedade nesse processo inteiro. Tiane, tem um ponto aí, né, que também se une com essa questão da participação popular, que é essa descentralização de todo o funcionamento, né? Você acredita que essa descentralização de ações pode incentivar a valorização de aspectos regionais da cultura brasileira? Tem sobre o filme, Galine. Tem um ponto aí que o senador colocou que eu vou lhe pedir licença para ressaltar. O estado de Sergipe, no último processo de conferências municipais e estadual, que foi 2013, nós tivemos aqui um número de 23 conferências municipais realizadas. Em 2023, já com a atuação do escritório, em parceria com o governo do estado e, obviamente, organizações da sociedade civil e de toda a militância cultural, nós saímos do número de 23 para 69 conferências municipais realizadas. Com uma conferência estadual muito significativa e muito representativa, o que nos garantiu uma delegação também muito representativa aí, com um número de 16 delegados para a Conferência Nacional de Cultura, um dado muito importante, porque a gente espera que no próximo período de realização de conferências a gente consiga atingir os nossos 75 municípios. Outro ponto que ele coloca também muito importante é a participação, a garantia da participação social através dos conselhos. Nós temos um conselho estadual muito, muito atuante, né, junto com o Ministério da Cultura, junto ao governo do estado, e estamos trabalhando junto com o conselho estadual na implementação desses conselhos municipais. Essa é uma grande deficiência do estado de Sergipe, e a gente busca avançar. E a lei Paulo Gustavo, e agora o Plano Nacional Copiplan, tem como premissa para a execução dessas políticas públicas de cultura e dessas leis de incentivo à cultura, a participação popular. É um dos pré-requisitos, inclusive, para chegar à execução, as audiências públicas, né? Oitivas, alguns chamam de oitivas, outros de audiências públicas. Então, é premissa para o Ministério da Cultura a participação popular. Isso, inclusive, estará previsto na regulamentação, que é também uma atribuição agora do Ministério da Cultura, que nós vamos partir para essa etapa, para que a gente possa garantir, de fato, a ampla participação popular dentro de todos os processos de efetivação das políticas públicas. Olha, Tiane, a gente sabe que o Sistema Nacional, como inclusive o senador apontou e a gente já colocou aqui também na nossa introdução, ele se baseia, né, no sistema do SUS, que é descentralizado também, escalonado entre federal, né, estado, distrito federal e municípios, que a gente sabe que é um sistema que é inclusive visto internacionalmente como muito bom, apesar de tudo que a gente sabe que pode ser corrigido. Mas na ponta, de qualquer forma, né, e principalmente na questão da cultura, a gente vê algumas queixas de produtores culturais, de pessoas em relação a acesso a informações, né? Às vezes tem questões de detalhes, por exemplo, alguém que já atua há muito tempo, mas não tem um CNPJ, muitas vezes fica impossibilitado de participar por conta disso. Ou seja, são questões que ali na ponta, no trato, para acessar o recurso, para acessar algumas informações, acabam não acontecendo. Está se pensando em formas de minimizar esses problemas aí dessa ponta, nesse contato com os fazedores de cultura? Que bom você me dar a oportunidade de falar sobre isso. Essa também é uma das grandes preocupações do Ministério da Cultura. Por isso que pensamos aí no Plano Nacional dos Comitês de Cultura, tá? Através de edital
serão implementados. São organizações, são órgãos, né, junto aí, que vão caminhar juntos com os escritórios estaduais, justamente para a gente garantir que tenhamos essa estrutura na ponta, né, garantindo formação, garantindo comunicação. Ainda temos um outro grande parceiro nosso, que já estamos em conversa também, que é o Instituto Federal. Uhum. Né? O Instituto Federal do Rio Grande do Norte é quem vai fazer, às vezes, aí, com os institutos federais de todos os estados. Aqui em Sergipe nós teremos também agentes territoriais culturais, para que eles nos ajudem a chegar na ponta. Justamente porque entendemos a necessidade daqueles fazedores e fazedoras de cultura, mestres e mestras da cultura popular, né, que tem história, que tem a contribuição, que tanto nos representam e contam as nossas histórias, mas que não tem acesso à informação, que não tem uma estrutura para a construção de um projeto mais adequado para captação de recursos, por exemplo. Então, essa é uma preocupação nossa, sim, está no nosso radar, sim, para esse ano, inclusive, junto com essas parcerias. Os comitês de cultura são comitês que foram passaram por um processo seletivo através de edital, são organizações da sociedade civil que irão nos ajudar a chegar na ponta. Então teremos aí escritório do Ministério da Cultura, Comitê de Cultura e Instituto Federal para a gente chegar nesses espaços. Eu espero, estou muito animada para isso. O que complementa também, e que foi feito, inclusive, não tenho certeza se durante a Lei Aldir Blanc ou Paulo Gustavo, que foi também uma formação, a gente falou agora, né, dos fazedores culturais, mas foi feita também uma formação com os gestores públicos dos municípios, que muitas vezes também não estão acostumados ali a fazer essa ponte com os sistemas, né, de inserção de projetos, de orçamento do governo federal, ou para dar informações a esses fazedores culturais que chegam nos municípios para isso. Queria que você pontuasse um pouquinho para a gente sobre a importância disso, ou seja, o próprio setor público, a gestão pública também, né, tendo uma formação para esse atendimento. Isso, além, nós encontramos, sim, muitas dificuldades no poder público para a execução dessas leis. A compreensão, né, do que está sendo pensado a partir de agora, o Ministério da Cultura voltou, então a gente encontrou, sim, essas dificuldades. A gente tem tido reuniões periódicas com esses gestores, o contato, né, o escritório do Ministério da Cultura que tem também essa oportunidade, não é virtual, é um escritório físico. Então, a gente sempre recebe os nossos gestores, temos as reuniões coletivas, mas também temos os atendimentos individuais. É também uma preocupação do Ministério da Cultura para a operacionalização desse Plano Nacional de Blanc, que vai até 2027, que a gente tem essa capacitação dos nossos gestores municipais de cultura. Não só do gestor, mas de toda a equipe que compõe as secretarias municipais de cultura, assim como também o governo do estado. Operacionalizar uma lei federal não é simples, né? Principalmente pensando a política cultural. Nós temos uma militância aguerrida que está aí entendendo o que é que está sendo feito, mas eu estou muito animada porque os nossos gestores em Sergipe têm sido muito solícitos a chegada do Ministério da Cultura. Pela primeira vez a gente tem, né, um Ministério da Cultura tão próximo das prefeituras, das organizações, das associações, dos sindicatos também. Então, tem sido um trabalho interessante de fazer e que tem surtido efeitos. Eu acredito que a gente tenha um panorama mais efetivo desse trabalho agora ao final do primeiro ano da execução do Plano Nacional de Blanc. Olha, Tiane, infelizmente a gente está indo aí para a nossa última pergunta, né? Sempre tem muito para falar, sempre tem muito para conversar, mas vamos tentar aqui agora fazer um cenário bem local sobre a questão do Plano Estadual de Cultura, né? Ele foi aprovado na Assembleia Legislativa de Sergipe em dezembro de 2022, foi sancionado ali já no mesmo mês, né? E aí eu queria que você trouxesse para a gente como é que está o desenvolvimento dessas atividades relacionadas ao Plano Estadual de Cultura aqui do nosso estado. Olha, Aline, eu tenho tido reuniões muito, muito importantes, né? Uma troca muito interessante com o governo do estado, com algumas figuras que estão aí na Lese também, com a Borosa, que é a nossa gestora estadual de cultura.
E a gente respeita muito essa autonomia, né, do Estado, mas o Ministério da Cultura, é claro, o escritório, né, acompanha. E a gente está aguardando as tramitações, né, pedindo aos nossos gestores estaduais que priorizem isso, o nosso governador, né, a nossa gestora amorosa. Eles têm sido muito cuidadosos em relação à implementação do nosso Plano Estadual de Cultura. E nós estamos aqui aguardando, né, para que isso seja de fato efetivado. A gente possa, inclusive, fazer parcerias para a gente conseguir chegar, né, atingir o nosso objetivo pelo Plano Estadual de Cultura, que é a execução das nossas políticas públicas estaduais. Existem muitos projetos, né, a Amorosa faz questão sempre de compartilhar comigo quais são os objetivos, mas a gente está bem animado. Foi aprovado, foi sancionado e a gente quer ver esse plano em funcionamento. Já é um passo, um grande passo. Inclusive, a gente precisa também dar esse passo em alguns municípios. Então, nós estamos bem otimistas quanto ao pleno funcionamento do nosso Plano Estadual de Cultura. Tiane, queria deixar aí agora alguns minutinhos, né, um, dois minutinhos para a gente poder finalizar, que você fizesse aí suas considerações finais sobre o Sistema Nacional de Cultura, sobre essa interligação, inclusive, com o próprio Plano Estadual, e se tiver aí alguma ação em vista em relação a isso, pode colocar aqui para a gente, que o pessoal fica ligadinho aí nas próximas ações. Além de primeiro agradecer o espaço, o escritório do Ministério da Cultura em Sergipe está à disposição, não só da imprensa, como de todos os fazedores de cultura, todo mundo que pensa, vive, né, a nossa cultura sergipana tão diversa, tão importante. Eu quero deixar essa mensagem mesmo de otimismo, pedir assim, a troca, a paciência, a parceria de todo mundo nesse momento. É um ano muito importante, o primeiro ano foi um ano realmente de arrumar a casa. Esse é o ano para a gente efetivar tudo o que foi pensado e planejado no ano de 2023. Então, Sergipe vive um novo momento para a cultura, são muitos os desafios, mas eu acredito que a gente saia desse processo vitoriosos e colocando a cultura sergipana num outro patamar, acompanhando, obviamente, todo esse trâmite de fortalecimento do Sistema Nacional de Cultura junto ao Ministério da Cultura. Somos todos e todas, soldados e soldadas, né, nessa luta. É isso, me coloco à disposição, o Estado do Ministério da Cultura está à disposição para todos os esclarecimentos necessários e para a gente levar o máximo possível de informações a todo o Estado. Bom, que tenha sucesso nessa sua missão, Tiane. Acho que obrigada. Tantos fazedores de cultura, fazedoras de cultura e a população, né, sergipana como um todo espera muito realmente fortalecer o que a gente chama de sergipanidade ou sergipanidades, né, no plural. Então, muito obrigada, tenha um bom dia, até a próxima. Obrigada, meu bem, obrigada a você, até a próxima. Até. Bom, até a próxima você também, telespectador, telespectadora que acompanhou hoje aqui o programa Congresso em Pauta. A gente chega no fim de mais um programa. Você pode continuar acompanhando, né, tudo que a TV Alese oferece para você aí na nossa programação ao vivo. Daqui a pouquinho tem sessão plenária e você pode também acompanhar nossas redes sociais no Face e no Instagram, @TVAlese5.2, no Twitter, @TVAlese. Você pode acessar o nosso canal do YouTube, é só buscar o @TVAlese ou posicionar a câmera do seu celular no QR Code que aparece do seu lado esquerdo no canto inferior da tela. Eu volto com mais um Congresso em Pauta. Até lá, obrigada pela companhia.